Entre 1986 e 2019, a expansão da rede de autoestradas resultou numa melhoria global da acessibilidade rodoviária para todas as 23 regiões no Distrito. No mesmo período, apenas 10 regiões no Distrito registaram melhorias na acessibilidade ferroviária. A região com melhores índices de acessibilidade rodoviária e ferroviária é a área metropolitana do Porto. O pior desempenho médio é registado em Trás-os-Montes. Apesar da crise económica e das múltiplas opções de política pública com impacto direto sobre o sistema, nota-se uma maior participação privada nos setores rodoviário e ferroviário, sob a forma de privatizações e concessões, de fusões e aquisições. De acordo com este estudo, nos últimos 20 anos, a eficiência das empresas de transportes tem vindo a melhorar num setor fundamental para a competitividade do país.